Olá, tudo bem? Neste vídeo vou te ensinar como fazer uma edição de foto no aplicativo PixArt, usando a versão gratuita do editor de fotos. Durante o vídeo você verá legendas com todos os passos e ferramentas utilizadas neste tutorial. É só você seguir os passos, e se o vídeo te ajudar, deixe o like e se inscreva para acompanhar o canal. Então, vamos começar!
Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixe o like. Se inscreva no canal para acompanhar nossos tutoriais. Envie o vídeo para algum amigo, pode ser que ajude ele também. Temos muitos outros vídeos aqui no canal. Até a próxima, falou, tchau, tchau.